Olá, eu sou Pipoca, seja bem-vindo a mais um Informa Circo. E o vídeo de hoje é um tanto quanto sério e puramente beneficente, então, se possível, assista ele até o final. Bom, basicamente decidi fazer esse vídeo porque recentemente aconteceram alguns acidentes e alguns casos de pessoas que precisam de ajuda e que tem alguma relação com o circo. Mas é que também existem várias outras pessoas que precisam de ajuda, principalmente financeira, para poder conseguir seguir suas vidas ou para se recuperar de algum problema sério. Mas como meu canal é sobre circo e eu vejo que a comunidade do circo não é muito boa se comunicando e disseminando informação, eu achei que fazer esse vídeo seria uma forma mais focada de conseguir ajudar esse pessoal. Bom, o primeiro caso que eu queria esclarecer nesse vídeo é sobre algumas informações extras de um vídeo que eu fiz um tempo atrás sobre ajuda pro Chacho. Caso você não esteja sabendo e não tenha visto esse vídeo, vou deixar nos cards aqui em cima para você ter as informações mais completas. O que acontece é que depois que eu postei aquele vídeo, algumas coisas mudaram e eu achei que era interessante informar por aqui também. O que aconteceu é que aquela ideia de cabaré, seguro desemprego, ela mudou de uma apresentação só para 4 apresentações, todas acontecendo em todos os sábados de janeiro. Então, se você estiver vendo esse vídeo na postagem dele, você ainda tem 2 edições para poder assistir. E de novo, como as informações podem mudar aqui e ali, pode acontecer de adiar ou eles podem estender isso, é sempre bom você ficar ligado lá no evento do Facebook que eles vão atualizar direitinho. Inclusive lá você também consegue algumas fotos e alguns registros de como foram as edições anteriores. Então, se você não conseguiu ir no outro cabaré, mas vai estar por São Paulo nos próximos finais de semana, tenta colar lá para dar aquela força pro Chacho. E a segunda coisa que eu queria falar sobre nesse vídeo é sobre o Eduardo Souza, que também é conhecido como Dudu. Ele é um ginasta e acrobata que participa de alguns projetos bem legais e que é bem jovem ainda, tem lá seus 21 anos e que recentemente acabou tendo um acidente bem grave. Depois desse acidente ele foi internado num hospital e teve que passar por uma cirurgia e tem vários tratamentos médicos para fazer ainda. E obviamente tudo isso custa bastante dinheiro, então eles acabaram decidindo abrir uma vaquinha para poder ajudar com contribuições de outras pessoas. Para você ter informações mais detalhadas do caso, eu vou deixar tudo linkado aqui embaixo para você acessar e saber tudo direitinho. A recuperação dele parece ser muito boa e provavelmente em breve ele já deve conseguir voltar às atividades dele. Mas de toda forma, existem todos esses custos que precisam ser bancados. Então dá uma olhada lá e ajuda da forma que você puder ajudar. O terceiro caso de ajuda que eu queria tratar nesse vídeo é sobre a Amanda e o Edio. Esses dois são circenses que treinam lá em Poços de Caldas, em Minas Gerais. O que acontece é que os dois foram selecionados para fazer um curso de 6 meses lá com o Circocan. Circocan, que é uma equipe bem legal que trabalha lá no sul e que tem uma estrutura muito boa. Eu acho que dá pra dizer facilmente que é uma das melhores do país. Infelizmente eu ainda não visitei eles pessoalmente, mas eu sei da equipe que tá lá e eles são muito bons. O lance é que os dois foram selecionados para fazer esse curso que dura 6 meses, só que querendo ou não, isso também acaba trazendo muitos custos. E infelizmente eles não estão em condições financeiras para conseguir arcar com todos esses custos. E pra isso eles criaram uma campanha de financiamento coletivo para as pessoas poderem ajudar eles com esse sonho deles. Lá você pode contribuir com diferentes valores e lá tem tudo explicadinho sobre as recompensas que você ganha com as doações. Claro que as recompensas são muito mais simbólicas e o objetivo principal é que seja uma doação mesmo, mas de toda forma pode acabar estimulando algumas pessoas a doar diferentes valores. De toda forma, a página deles no Catarse tá bem explicadinha com todas as informações necessárias. Então, se você tiver qualquer tipo de dúvida, é só dar uma olhada lá que tem tudo completo lá. Eu cheguei a conhecer a Amanda pessoalmente recentemente no encontro de aéreos e posso garantir que são boas pessoas e que realmente querem estudar. E é sempre bom ter mais pessoas com mais formações em circo aqui no Brasil. Pra quem sabe, eventualmente poderem repassar essas informações pra outras pessoas e coisas desse tipo. Então dá uma olhada lá, eu também vou deixar todos os links aqui na descrição do vídeo ou no post do meu site. O quarto caso que eu queria falar nesse vídeo é sobre o Pedro Vinícius Duarte Gonçalves. Resumidamente, em agosto de 2016, ele teve um acidente bem grave. O que eu consegui coletar de informação, ele tava mexendo na lona do circo e acabou caindo e se machucando bem sério. Sério ao ponto de ter ficado em estado vegetativo durante um certo tempo e ter ficado tetraplégico. Do que eu li, ele ainda tá num estado complicado ao ponto de ainda estar sendo alimentado por meio de sondas. E obviamente, como todos os outros casos, os custos hospitalares são bem altos. Infelizmente, eu não tenho tantas informações sobre o caso, mas tem um grupo no Facebook com mais informações. Lá tem uma conta para depósito que seria do pai dele, onde você pode colocar suas doações. Mas caso você tenha alguma outra dúvida sobre mais informação, é mais fácil você perguntar lá nesse grupo. E assim como os casos anteriores, eu também vou deixar os links aqui embaixo para você clicar e poder saber do que eu tô falando. Mas enfim, são casos bem complicados e que realmente precisam da ajuda das pessoas. E que sempre me fazem pensar sobre a falta de auxílio financeiro ou de ajuda de alguma forma, de alguma associação,
para poder ajudar nesses casos especiais. Tudo bem complicado e bem delicado, e essa discussão fica para outro vídeo. O foco desse é realmente para ajudar. E como eu sei que a situação financeira da maioria das pessoas fica meio complicada de você poder fazer doações, é bom deixar claro que mesmo se você não puder ajudar com dinheiro efetivamente, você pode ajudar compartilhando esse vídeo para atingir mais pessoas, para quem sabe atingir alguém que possa conseguir realmente ajudar com a grana. É meio complicado fazer esse tipo de vídeo porque metade de mim tá meio triste com a questão de que as pessoas estão passando por dificuldades e momentos realmente difíceis que muitas vezes nem dependem delas, mas ao mesmo tempo eu também fico pensando na questão de poder fazer esse vídeo para ajudar, divulgar e quem sabe conseguir melhorar essas situações. Então, para não ficar um vídeo muito bad vibes, vamos tentar pensar mais positivamente e tentar ajudar da forma que a gente puder ajudar. Então, se você puder ajudar com dinheiro, vai lá e ajuda, mas caso você também não possa, não esquece de compartilhar esse vídeo ou de comentar com outras pessoas mesmo. Não precisa ser necessariamente com um vídeo, pode ser com texto, enfim, o importante é conseguir atingir mais pessoas. E se para caso você conhecer mais alguém que tá precisando de ajuda, não esquece de me falar para quem sabe eu fazer um outro vídeo também para ajudar mais pessoas. Já que enquanto não existe uma ajuda do governo ou alguma associação que tome conta disso, o jeito é a gente ir se ajudando mesmo. E se por acaso eu ficar sabendo de algum progresso dessas ajudas, eu faço um vídeo aqui também reportando sobre as coisas boas que aconteceram. Mas enfim, semana que vem os vídeos voltam ao normal e é isso. Até a próxima!